Bom dia, gente. Mais um dia aqui no sítio, na casa da minha irmã. Um feliz São João para vocês. E hoje nós veio assistir o São João no sítio. Olha meu cunhado ali, ó. Que, menino? Foi mesmo, comprada, porque eu não achei que me desse. Ui! Pra encher o saco. Ai, ai. Eu quero balinha. Eles estão matando ali um bode, acho que eu vou eles matando. Ah, vamos lá olhar matando bode. Bora, um bode. Gente, eu vou ali mostrar matando bode. Olha o tamanho de gente andando, Jesus, olha. Olha, quando eu vejo esse tamanho de gente, fico com saudade da minha biciezinha de vó. E ainda corre ainda, ó. Gente, falaram pra mim que era bode, mas não é bode não, é cabrito. É porco. Não é bode não, é cabrito. Já matou o bode? Ah, tá. Agora já mataram o bode e agora tá matando o porco. Um pouquinho assim é bom, né? Gente, esse aqui era o bode, ó. Já mataram, já partiram o bode. É tudo pra comer hoje à noite no São João. E dançar o forró, ó. Tá feliz por quê? Que tá barrendo terreiro, que hoje é o São João? Só varrer a frente e ali, tem que fazer o outro lá. Ô, menina feliz barrendo terreiro. É. Para, mas tu tá fazendo poeira pra Maria aí. Oxe, pode varrer. Não, ela não faz poeira pra eu não. Não posso levar poeira. Ai, ai. Ó, gente, ó, o que é bom no Nordeste é isso, ó. Varrendo terreiro. Maravilhosa. Isso é o que é bom no Nordeste, ó. Varrer terreiro. Dar comida pras galinhas. Ó, tem coisa mais melhor. É maravilhoso a fogueira no sítio. Apesar que não pode aglomerar, mas a gente faz só em família mesmo. E a vida que segue, né? Esse aqui já é os paus da fogueira, gente, que meu cunhado tá buscando no mato, ó. E depois eu mostro pra vocês a fogueira pronta. Gente, as casinhas das galinhas, como é bonitinha. E tem a galinha aqui dentro, ó. Pra eles dormir. Vai acender que hora, cunhado? É 6 horas que acende? Gente, a fogueira já está montada ali, ó. Daqui a pouco vai acender, quando escurecer mais um pouquinho. Gente, a fogueira já está montada, mas não vai acender agora, só quando escurecer mais um pouco. E quando eles for acender, eu mostro pra vocês, tá bom? E essa jega aí, João? Como é que não é fácil? Gente, a gente vai ali mostrar o chiqueiro das galinhas pra vocês. Calma aí, segura o jegue pra eu passar. Vou lá mostrar pra vocês aqui no mato. Ah, mas está preso? É preso aqui, ó. Ah, é no mato, mas é. Ah, olha onde elas estão ali. Não sei se tá dando pra vocês verem. Estão tudo paradinho aqui, ó. Tá aqui, Maria. Tentar pra cá pra tu ver. Mas elas vão espalhar todo jeito, ó. Mas sai pra perto, vai pra perto. Quero ver abrir. Sai pra ver aqui, ó. Não, João, mas tem que tirar aí, ó. De baixo que dá pra entrar. Ah, mãe. Assim. Ah, mas tem coisa. Ixi, não dá pra sair. Não dá pra coisa não. Amarra um pouquinho pra frente. Ah, não deixa pra. Não dá pra entrar não, gente. Tá muito amarrado aqui. Mas não sei se tá dando pra vocês verem ali, ó. As galinhas estão tudo paradinhas ali, ó. Dá pra vocês verem, tá vendo? É que era pra mim ter trazido um milhinho pra eu dar pra elas. Elas estão tudo na sombra ali. É que é um chiqueiro bem grande, tipo uma roça. Pra que elas fiquem felizes, né? Aqui, ó. Gente, noite de São João. Comida aqui na casa da minha irmã não falta. Olha o tanto de panela. De barriga cheia, de barriga seca, ninguém morre. Ó, o arroz vermelho aqui. E essas outras panelas não precisa descobrir, não. Tem galinha. Tem bola. Tem bola, que muita gente já conhece, que eu fiz aí no canal.
Tem de tudo. Não vou mostrar, porque vocês não precisam ver, porque senão vocês vão ficar com vontade. É verdade. Gente, já acendeu a fogueira. Calma aí, Ó. não me estressa não, porque eu sou bem estressado. Acendemos a fogueira. Ah, você quer que tá em cima, né? Você não tira as mãos, mas é que você em cima. E as pessoas são essa mesmo, ó.